este o momento. Este é o momento dos jovens açorianos contribuírem e chegar-se à frente. Este é o momento dos jovens açorianos sentirem que devem participar, devem dizer como é que querem desenhar as políticas públicas para, não só para os próximos 4 anos, mas são os próximos 4 anos que irão condicionar um pouco o século XXI dos Açores. São estes jovens que vão ficar em atividade, por sinal, até o ano 2050, 2060, e, portanto, eles vão desenhar os Açores. E é importante, foi fundamental, daí um grande prazer que me dá estar neste grupo de trabalho, porque esses jovens estão a marcar. E é interessante, uma das minhas emoções que tive na preparação deste grupo é a perceber que, em um certo número de jovens açorianos muito qualificados, no outro dia eu dizia, mas não sou militante do PS, mas sou militante dos Açores. Já temos um certo número alargado de opiniões. Diria que 90% daquilo que nos é dito são muito boas ideias. Muito boas ideias. São ideias que dá que pensar, agora que está depois meter isto em forma. Iria concluir, passando a palavra à doutora Conceição Medeiros, que irá apresentar o nosso orador convidado, e apelar a que haja realmente uma participação de fundo para que essa ousadia que nós queremos ter tenha depois corpo e tenha sobretudo a vossa participação. Muito obrigado.